Tudo bem, aqui com vocês é Martim Romes, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Agora quero vos avisar muito bem que vocês querem ver vídeos de Fortnite, passem pelo meu outro canal, Martim Roma. Aí sim vão parar todos os meus vídeos de Fortnite. Desculpem por não ter áudio, mas amanhã já vai começar a ter áudio todos os meus vídeos. Por isso, só queria que vocês arrebentassem aquele botãozinho do like a dizer hashtag Martim, que era áudio no jogo Fortnite. Mesmo que vocês não mandem, eu vou trazer áudio. Por isso, desculpem o vídeo ser curtinho, mas fui! Obrigado!